Flow Games, aonde você encontra tudo em jogos, acessórios, pré-venda com o melhor preço da região. Link na descrição. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo para vocês mais um vídeo de hack ah, no canal onde estamos aqui, galera. O pessoal tinha pedido pra mim, Metralha, qual a localização do ovo do nosso querido e amado Ice Wyvern. Tá aqui, galera. Localização do ovo dele está bem aqui, ó. Vocês podem ver. Cara, vou mostrar a localização aqui, ó, no mapa e aqui onde é que eu estou, ó. É 33.568.8 no caso ali a localização no mapa, cara. Fica próximo ali do obelisco vermelho, tá? Onde eu achei bem interessante estar trazendo para vocês esse vídeo. O pessoal pediu bastante, metralha. Traz esse vídeo pra nós e tal, não sei o quê. Eu vou pegar esse ovo aqui, porque eu sou louco. E vamos sair daqui, cara. E ali na frente vocês vão ver que Logo mais ali na frente tá o nosso amigo. Bom, galera, voltei aqui, ó. Vocês podem ver, eu deitei ele, só que ele não é tamável, galera. Um, um inscrito meu falou pra mim: metralha, deita ele na flecha que ele é tamável, o Ice Weaver, né? Eu, eu achei que era, eu achei que não era, mas não é, cara. Dá uma olhada aqui pra vocês verem. Ele só tem um sistema ali de torpor ali que tá caindo, mas não tem como domesticar no sistema convencional. Então, pra matar a dúvida aí, local do ninho aí onde é que vocês viram no início do vídeo. Like, favorito, se inscreve no canal do Team estamos tamo junto, é nóis.